E aí, alguns malucos por carros montaram uma pista lá no porto. Leve o jeep e mostre pra eles qual é a nossa. Por outro lado, eu fiquei sabendo que tem uma corrida que vai começar ao norte de Nice. Você não pode perder. Você devia dar uma olhada. Você chegou ao destino. Carro legal! Mas não é o carro para esse evento. Quer entrar no carro certo? O Jeep é blindado, então isso vai ser fácil. O objetivo é destruir o maior número de placas possível. Essa é sua. Você detonou. Vamos pro próximo evento. Essa é a lista de experiências. Pelo que eu soube, existem carros como esse espalhados pela Europa. Dentro de cada um, você encontra instruções para um desafio que precisa ser completado. Não existem duas listas iguais. Se topar, vá em frente pra ver qual é. Você chegou ao destino. Você que sabe, cara. Cross Country, o extremo do off-road. Essas corridas viram bagunça rapidinho, então faça o que for preciso. O que importa é vencer.
tá na frente dele. Fique aí até a linha de chegada e a parada é sua. Isso aí, é disso que eu tô falando. Chegou ao destino. Carro legal, mas não é o carro para esse evento. Quer entrar no carro certo? Mostre que você é bom o bastante ficando no pódio e o cara vai correr valendo o carro. Topa? Aí, lembre de que você pode usar um nitro nesse evento. Não tenha medo de tirar vantagem disso. Eu não tinha certeza que você ia conseguir, mas você mandou muito bem.
Agora ele precisa correr valendo o carro. Eu adicionei o local no seu mapa. Chegou ao destino. Você que sabe, cara. Ok, essa é uma corrida simples. Vamos correr contra o Nissan GT-R. Meu camarada Brian tem um desses e ele disse que é igual pilotar uma bala saindo do cano da arma. Então você vai ter que dar o seu melhor. Tá na frente dele. Fique aí até a linha de chegada e a parada é sua. Muito braço da sua parte. Não acredito que você detonou esse GT-R. Traga o carro até a garagem. Ei, por que você não confere o Forza Hub? Nele você pode acessar os prêmios Forza e conferir as novidades. Ok, ele está disponível no menu de pausa. O Plymouth Cuda. Cara, esse é um clássico de verdade. O Nissan GT-R. Esse bicho é rápido pra valer.
muito rápido mesmo.